Vai catar ela, mamãe não pode não. Zoe? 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 Deixa a mamãe gravar ela. Zoe? Toma. Aqui, vida. Deixa a mamãe gravar ela. Deixa a mamãe não pode gravar ela, não? Ela já sentiu teu cheiro, ó. Agora já era. Aí. Você tá tapando ela? Ah, não tapa ela não. Deixa a mamãe gravar, por favorzinho. Ó, tá procurando mamazinho pra você, ó. Ih, vai procurar uma teta.